no notebook todinho. Novo. Fone, mano. E deixar o do notebook, só que tá foda. Não tá indo as configurações, não sei porquê. Tá ligado? Tá pegando o microfone do fone, mano. Eu não quero do microfone do fone, que é muito baixo. Tá ligado? Tá pegando o microfone do fone, mano. Eu não quero do microfone do fone, que é muito baixo. Tá ligado? Tá pegando o microfone do fone, mano. Vai continuar aqui. Você vai sair de lá. Tá? Deixa eu estar ativado. Ativado, pô. Só que ele tá saindo no. Não sei se vai continuar aqui. Você ele tá saindo aqui no microfone, tá ligado? Do fone. Eu não quero isso, mano. Tá ativado, pô. Só que ele tá saindo no. Não sei se vai continuar aqui. Conta no Valorant no nível 20, pô. No nível 20, papo reto. Só que... infelizmente eu fui hackeado. Fui hackeado de novo. Fui hackeado de novo, tá ligado? De novo não, né? Porque eu nunca fui hackeado aqui. Aí eu tenho que começar uma conta do zero de novo. Tá ligado? A conta do zero. Porra, eu já tava no nível 20 e pouco, pô. Vai voltar de novo. Voltar a fazer de novo, voltar a jogar de novo. Porra, uma luta. No papo, foi uma luta. Aí pra fazer de novo é foda. Tá ligado?
ódio mesmo. Porque já era pra me ter. Pô, já era pra me estar no. Como? Tá ligado? Porque aquela conta. Já tava jogando uma cota já, pô. Aí o infeliz veio e me hackeou. Eu fui entrar na conta hoje, tentando entrar na conta, mano. Aí o que acontece? Pode ver o que? Minha conta voltou do zero de novo, mano. Voltou do zero de novo, minha conta. Quer ver, ó? Só pedi pra mim entrar no stand, pô. Pronto, agora é aqui que travou agora. Ó, pode ver, ó. Jogar, ó. Quer ver, ó? Aceitar. Vai fechar. Oxi. Agora tá mandando. Não dá não. Treinar, eu tenho que treinar primeiro aí, ó. Tá vendo? Tem que treinar primeiro pra depois começar a jogar competitivo, pá. Vou continuar na minha. Que não tá indo essa porra? Que isso? Mercado lá tem 2 dias. Agora não tô conseguindo ler, tá quando era uma coisa é outra, mano. Ai, Jesus, olha lá, não consigo jogar nenhum modo, tá ligado? Eu vou sair e vou entrar nele de novo. Olha, deixa eu entrar nele de novo aqui. Cara, esse jogo tá me dando dor de cabeça, hein, meu? Puta que pariu, velho. Mó ódio. Cheio de ódio mesmo, cheio de ódio, porque minha conta tava como? Já tava boladinho já, pô. Vocês vão ver, ó, que o bagulho vai voltar do início de novo, tá ligado? Eu tive que criar outra conta. Eu achei estranho que eu fui entrar hoje. Fui entrar hoje. Aí apareceu que minha conta tava deslogada, tá ligado? Só que, porra, deslogada. Se eu nunca saio do bagulho, tá ligado? Eu deixo sempre logado. Aí. Fui lá e pá, tava procurando o e-mail que eu criei a conta. Entrei no e-mail lá, Riot. Aí eu vi que o vagabundo trocou o e-mail. Foi no mês 2, tá ligado? Mês 2 desse ano. Aí eu falei, caralho, porra, mano, não acredito, mano. Eu tenho muito azar pra isso, mano. Eu já fui hackeado umas. Já fui hackeado no papo, mano, duas, três vezes já. Tá ligado? Mas só que não no Valorant. Já fui hackeado. É meu e-mail, esse meu e-mail.
Ele já era hackeado, já foi hackeado uma vez, Agente, boas-vindas a Valorant. Eu sou o Brimstone. Vou te dar um treinamento para encarar o campo de batalha. Aí tava Vamos lá, começar com a movimentação básica. Você pode vir aqui? Cara. Sem cartas. Eu não sei nem mexer nesse bagulho de criptomoeda. A base ainda tá em manutenção. Tenta pular e rastejar daquela arma ali. Aí o que acontece? Hackeado, o e-mail é o cara pedindo pra mandar criptomoeda. Sem cargas. Agora atira naquele alvo voador. E aí eu vou. A precisão é essencial. Então tem que parar antes de atirar. Experimenta com os robôs. Depois pra pega o fuzil. Mandar criptomoeda pro cara, tá? Eu nem mexo com isso, não sei nem como é que faz isso daí. Aí eu acho que nesse e-mail eu acho que. Eu já tentei recuperar esse e-mail aqui, puta gente. Fui burro, não tem moço. Tá ligado? Não era pra ter criado. Era pra ter criado em outro. Tá ligado? Aí eu fui, teimoso, criei. Vamos lá, gente. Mais três. Só se posicione que pra só enfrentar embora. Um Fazia por um vez. Tempo já você pode olhar pela mira pra ver mais de perto. Dá dor de cabeça. Aí o que acontece? Ah, consegui recuperar ele do hacker, né? Que o cara hackeou e pá. O próximo robô sem não pode porra te ver, nenhuma, mas não pode sei te ouvir. Anda devagar pra ele não detectar seus passos. Bom trabalho. Sei, vamos testar armas diferentes desses alvos. Geralmente você tem que pensar bem nas armas e habilidades que vai comprar. Mas pode ficar à vontade. Eu entendo agora. Mais coisa. Eu não sou panal de... Sem cargas. Eu consegui recuperar. Sem cargas. Aproveita para ver as configurações. Ajusta a sensibilidade da mira, dá uma olhada nos atalhos, aí, deixa tudo como você gosta. Recuperei. Vamos testar sua precisão. Você derrota esses robôs com um tiro na cabeça. Tiros no corpo causam menos dano e na perna menos ainda. Eles vão sumir rapidamente, então veja quantos consegue acertar antes que o tempo acabe. Tá ligado? Agora aconteceu de novo agora. A ser sincero, eu tô até com medo, vou até cancelar esse e-mail. Vou, sei lá, vou cancelar ele. Filho da puta aí. Eu perdi um canal já também. Tava com 5.3 mil e pouco seguidores, tá nada mal. Não, seguidor não, acho que. Beleza, agora rastrei aquele ponto. Eu te levo pro teleportador. Vamos treinar o uso das habilidades. Elas fazem aí muita diferença pra deixar a batalha favorável. Sem cargas. Ele me hackeou. Acabei de perder o canal. Cada agente tem habilidades únicas. Atira naquela parede pra ver o que o seu arco faz. Revelando área. Cada agente tem habilidades únicas. Atira naquela parede pra ver o que o seu arco faz. Revelando área. Sem cargas. Cada agente tem habilidades únicas. Atira naquela parede pra ver o que o seu arco localizando. Faz. Localizando. Olha quem apareceu. Usa as informações pra eliminar um pouco. Ali tem um dispositivo chamado Spike. Aí eu perdi o é canal. Assim perdi o canal, consegui recuperar mais. Os atacantes tentam plantar a Spike em ponto-chave, enquanto os defensores tentam... Tô com a Spike. Leva a Spike pra plantar na área em Mas como eu comprei o e-mail, eu falei, ah, tá suave, pô. Sem cargas. E e-mail? Sem cargas. Aí, de novo, deixa eu palhaçar, né? Sem cargas. Depois que os atacantes plantarem Spike, os defensores vão tentar desarmar. Olha, eu vou mandar uns robôs. Toma cobertura na casa de barcos aí atrás e defende a Spike. Eu acho que estamos porra nenhuma na conta. Vai subir esse
Lembra de usar as habilidades para ganhar vantagem. Dispara sua flecha sonar nos alvos na parede para revelar inimigos ocultos. Localizando. Sem cartas. Os abates sem cartas. Maravilha. É só isso. Você sempre pode voltar no treinar. Eu sou o caçador! Habilidades. Quando quiser, a linha de frente te aguarda. Boas-vindas, Valorant. Mas é isso. Consegue criar outra conta aí pra cima de novo. E é assim mesmo. Altos e baixos. Acontece. Importante não ataque de saúde para correr atrás. Pô, tô tentando entrar em live. Sabe desde que hora? Desde as 6 horas. Vocês iam quebradinho, tô tentando. Partida encontrada. Ela tava dando problema. Não tava conseguindo entrar nem fudendo. Mano, o que que tem, pelo amor de Deus, velho? Eu entrei sem querer, viado. Meu banho já tá de uma hora e meia, viado. Sem calma mesmo. Eu cliquei pra entrar, só que tem que vazar, viado. Ô, por favor, alguém quita aí, mano. Vaza, pô. Caralho, irmão, vou tomar um banho de uma hora e meia, porra! Cara retardado, mete o pé, porra, mete o pé. Quita aí, irmão, por favor. Faz a boa, Fênix, faz a boa. É o quê, moleque? É o quê, pô? Quita aí, por favor. Desculpa, carneiro, troll, se fuder. Cara chapado, oxe. Que tá alguém, velho? Pelo amor de Deus, eu preciso sair mesmo. A camacha, pô. Precisa sair e vaza, oxi. Cara louco. Precisa sair e mete o pé, pô. Mete o pé. Fica rezando a Pai Nossa aqui, não. Vai se fuder, moleque. Vai se fuder, porra! Eu sou Thomas Shelby! Você é criança, pô, abestalhadão. Deve ser não, né? Tá na cara. Partida encontrada. Fala, molecadinha. Relaxa aí, deixa comigo. A internet hoje só tá só por Deus, tá? Oi, tanque bala. Fala aí, moleque. Que vai ser doutora. Entendendo não, hein? Tá frescado, hein?
Que ódio, mano. Uma risada é de uma race. Queria rir de novo. Tá bom, porra, oxi. Bons sonhos. Tem que ir pro historinha aberta. Jogador vivo. Eu não vou arrumar nada, tá? Não vou arrumar nada, já tô cheio de ódio. Perdi uma conta e não vou arrumar nada no jogo. Tá foda, hein? Você tá fraquinho. Viu? São imperfeitos. Medíocres. Vou partir pro abate agora. Pra cima, pô. Fica com medo não, tropa. Essa fase é maneira aí. Shot, tá? Spike plantada. Inimigo no ar. O que você tá fazendo? Ai, caralho, eu esqueci qualquer que desplanta. Qualquer dia desplanta. Caralho, eu apertei o botão só pra esqueci. Acabado. Último jogador vivo. Uma batata frita que só presta pra comer mesmo, hein? Por mais que esse mundo me machuque, ele é meu. E matarei por ele. Guardian Bulldog, Jerry Spector. Jerry Spector. Meu colete. Não é muito boa, não, roubar. Essa é nossa casa. Expulsa eles. Tudo aqui, tropa.
filha da puta. Vai estar de novo envenenado agora, tá? Filha da puta. Na cabeça. Ulti pronto. Desgovernado, derrubei logo dois, não é uma lapada só, tá? Pra cima, pra cima! Não com medo não, pô! Bota lá uma pressão. Cadê o outro que tá vindo também? Tá de pistola colorida. Planta no ar. Porra. Spike plantada. Bora, Beatro, bora, Beatro. Confio em vocês. Carmou, negão. Carmou, carmou. Tomou caralho, parceiro. Já plantaram o bagulho já. Eles é bom, confia nos parça. É bom, os caras querem ir embora aí, parceiro. Aí, porra. Frente a frente, é, o irmão. Pessoal olhou pra cara dele. Mas... Fala em cima. Ah! Lá, não, valeu, confia, valeu. Confia no teu time, pô. É muito bom o meu time. Tá tirando. Mó neurose, já tô de mó neurose aqui que eu já fui hackeado já hoje, parceiro. Boa, eu não sei porque, mas eu tenho uma leve impressão que a B tá vazia. Aí é B, ó. Na moral, você morreu. Não se mete comigo. Vários inimigos B. Inimigo no B. Morto. Da puta, não vi mais. Que isso? Guess. É guess. Tá passando no chão, B. Resta um inimigo. Te dá os olhos. Segue tudo, cabra. Vai logo, pô. Vai ficar aí sambando aí com medo, né? Vamos, Fênix, puxa, bora. Vamos pra cima, pô, pra cima, fica rateando. Bora. Aí, truco, ó. Pega meu operator aí no pé aí, mano. Pega esse sniper aí pra mim, por favor. Assim, ó. Hora de se equipar. Down. Ah, tá. Pegou errado, calma. Mas aqui é pra mim mesmo, parceiro. Pra cima, tropa! Pra cima! Deixa eu vagar pra botar a cara aqui, ó. Ah, que mentira, mané! Caraca! Mentira! Agora mentiu, tá? Agora mentiu, papo reto. De frente, pô. Caralho, nada a ver. Esse é o meu mundo! Adrenalina! Fica aí! Resta um inimigo. Spike no chão, B. Fica na campanha da Spike, pô. Agora nós tá fudido, tá? Um vai ficar e o outro com 30 de vida. Último jogador vivo. É tudo deles. Restam 30 segundos. Ó, titia, aí é foda, né, titia Dani? Vou cagar logo agora a partida. Spike plantada. É
cheirando. Olha lá, se conectou. Vá pra cima, pô. Calmou, cheguei. Tá cagando, truco. Aí. Ah, o cara tava ali, aí. Ai, tá tirando, hein. Precisa usar o Barroso, tava com charuto no beijo. Tipo, lá da frente. O rabo do macaco tava atorando. Vou cagar rapidão. Querem brincar? Vamos brincar. Bem humilde. Bora lá, time! Ai, caralho, viu? Ó, eu tô com uma bala e um sonho. Muito bom. Eu esqueci que ele fazia essa parada, mano. Fazer esse bagulho à toa agora. Só que não, se tivesse alguém aqui, tá vendo? Inimigo aqui. Devastado. Inimigo no ar! Clarão! Último jogador vivo. Só tem o... Vamos pra cima, vamos pra cima! Pra cima, porra! Pra cima, meia pra cima! Matei um! Meu Deus! Assim, minha tropa, tem que ficar com medo não, parceiro. Eu tava só ocupando o espaço, tá? Tá certo, não, pai de pra cima. Aqui, você. Pra cima, esqueça tudo. Poxa. Inimigo no ar. Moscando na base. Ai, porra, que burro. Trocou com o bagulho. Spike no chão. Mentira, mano. Último jogador vivo. Pra cima. Pra cima. Pra cima. Nossa. Não é pra baixo não, cara. Tá foda, hein. Pô, tá embaçado isso aí. MVP comigo. Bora nessa. Pra cima. Ah, pra cima. Esqueça tudo, tropa. Fica com medo não, pô. O que eles virem? Vai ter várias balas no cu deles, parceiro. Deixa eles virem. Tá fudido. Deixa essa buraqueira, galera. Não se mete comigo! A tropa tá nas pistas. Ó, filho da... Que isso, mano? Pra cima! Caralho, desgraçado. Tá de hack, parceiro. Pra cima, ele pra cima! Ele nem brotou, ele já pra matou. Cima. Pra cima! Pra cima, pô! Ele tava com o bagulho de jogar efeito na mão, bruta. Pra cima, pra cima. Ah, mal filho pra da cima. Puta, hein? Desgraçado do caralho. Spike plantado. Tem que ir pra cima, tem que ir pra cima. E pra cima, mas pô, usando o hack é foda, né, parceiro? Não, independente, é pra cima, pra cima. Pra cima, mas porra, hack. Aqui pra. Hack é lixo. Pra cima? Tem que ir pra cima. Ah, tá tirando, pô. Pra cima. E pra cima, pra cima, pra cima, pra cima, pra cima, pra cima, o coração deles me diz outra coisa. Peitar pra esses fanfarrão não, hein. Ele tá fudido, que eu vou pelo mesmo lugar, vai trombar ele de novo. Ele tá fudido. Pra cima. Ah, o pai tá armado até os dentes, parceiro. Pra cima. Pra cima. Pra cima! Pra cima! Agora pega esse pega-la-saco. Eita porra, meu
Pra cima, vem a tropa toda não dá, né, amigão? Ah, me ajuda aí. Pra cima. Pra cima. Ah, o trem tá foda, né? Aí não dá, né? Na moral, você morreu. Porra. Como eu vou te ressaltar, mano? Cara... Ah, tá foda, pra cima, aí, pra porra. Cima. Pra cima. Caralho. Pra cima. Porra, a tropa toda... Pra cima. Ah, caralho. Ah, deixa eu tomar no cu, rapaz. Spike plantada. Pra cima. Tô palhaçada, pô. Inimigo no a B. A tropa toda fica é foda. Jogador vivo. Pra cima, bora! Pra cima! Pra cima, mano! Pra cima! Vou até pro pai tá boladão já! Ah, tis fila da puta! Não tá pulando a tropa toda, vou mais por ali não também, oxe! Outro lugar, filho da puta! Ah, eu pagaré, tá atirando no nada, é? Pra cima. Querem brincar? Vamos brincar. Clarão! Pra cima, minha tropa. Pra cima, rapaziada. Pra cima. Ah, eu tenho que só tem que entrar o trem, tá? O trem passa por cima. Pra cima. O cara tá brisando, mano. Inimigo no B. Tchau, no B. Tô dando um rolê. Sério, quiser lá no B. Vai, que B. Pra cima. Pra cima! Tá vendo quando eu falo pra cima? Pra cima. Não, mas foi pra cima sozinho, porque não foi pro seu caldo, viu? Pra cima! Quero ver eles peitar o trem, pô. Eles ficam com medo. Pra cima. Tem que ir pra cima sempre. Ah, cara. Esqueça tudo, tá? Avante. Aqui. Eles vão brotar aqui, ó. Deixa eles brotar, que agora o pai tá preparado. Não, pra cima. Ah, o arrombado de sniper. Pau no cu. Não arruma nada aqui, não. Pra cima. Ultim vai pra cima! Pela saco correu, ficou com medo. O cara entrou! Ultim vai pra cima! Pra cima! É, pra cima, né, tropa? Já plantou! Volta, Fê! Uta, Fê! Cara, tá com medo? Félix do Uta! Ah, tudo antes que acabe. Ah, filho! Esqueça tudo! Aqui é o pai, filho! Pra cima! A adrenalina tá atorando aqui, fi! É doido, é? Pra cima! Pra cima, minha tropa! Pra cima, Félix! Pra cima, nunca pra baixo! Não, você tá agachado, Félix! É pra cima! A tropa! Ai, desgraça! Não dá pra peitar, não! Vem, rapaziada! Oxi! Tu é doido, hein? A tropa tá pesada deles ali, pô! Cima, pra cima! Ruxa! Calma, Gregory! Aí, pra ó. Cima, bora! Pra cima! Cuidado com os outros! Eles vão temer, tolos cegos! Ah, tá atirando! Acho que é fácil, né? Pra cima! Pô, mano! Pô,
Pra cima, rapaziada. Pra cima, pra cima. Pra cima. Ulta, ulta, ulta. Ulta. Ai, meu. Bora, bora, desce, velho. Pra cima, pra cima. Vai, vai, vai. Não cura essa save, velho. Eu fui eu mesmo. É cada um por si, o seu. Vai, seu, não é por mim a culpa que você toma dano ruim. Quer ficar dependendo dos outros, é? É, vai pra cima, ô corno! Vai pra cima, Fênix! Vai pra cima! Pra cima! Ah, não, não joga do Fênix, não, ele não é meu truta! Fênix, você não é meu truta, sério! Você não é meu truta, Fênix! Não! Fênix, você não é meu truta! Ai, quer ajudinha, quer ajudinha! Paga um segurança, roubado! Paga um segurança! Toma, otário. Vai, vai brincar com o perigo. Quer ajudinha, pô, quer ajudinha. Félix. Me ajuda aqui, papai, mamãe. Félix. Faz favor, melhor. Ô, Félix, só uma pergunta. Por favor, hein. Você é carioca. Ô, Félix, só uma pergunta. Você é carioca, né? Não, pô. Que carioca? Ah, ah, respeito. Não, com certeza. Ah, parceiro, se eu sou o Fênix, eu tenho um pixel de Fênix. Eu tenho um pixel de Fênix, vem cá. Não, não, não. O quê? Tem o quê? Ai, com essa pistola eu sou bom, hein? Com essa pistola eu sou bom, hein? Ai, caralho! Pega a faca, porra! Desgraça do carro, demora da porra pra carregar, pô! Quer ajuda, chama segurança. Quer ajuda, chama segurança. Ah, mas seu pai precisa de segurança, não, truta. Você me vira sozinho, chão. Pra cima. Pra cima, pra cima. Resta um inimigo. Ai, filha da puta. Ah, mas você não foi pra cima, ô, truta. Pra cima não, parceiro, não. Que isso? Acho que eu sou tu, sai tocar de choque. Ó, deixa eu te ensinar como é que vai pra cima. Você é carioca, truta? Ah, parceiro, sou não, parceiro. Sou não. É jamaicense. Você é onde? Você é onde? Ele é do Acre, rapaziada. Eu sou da Espanha. Tu tá aqui parecido, viu? Espanha! Ah, tá. Ai, cara, essa rapaziada tá foda. Valeu, Roger. Vai ter que acordar cedo pra trabalhar. Eu tô igual a Roger aqui já, truta. Ô Fênix, você quer ajuda? Ah, filho da puta, hein? Ah, quer ajuda, ajuda, chama o segurança. Pega a porra do cara do lado, tu ficou olhando pro cu, ó. Pra cima. Você quer ajuda, você chama o segurança. Não quero ajuda não, truta. Ô, mas tu viu o cara ali? Pelo amor de Deus. Mas se você quiser ajuda, chama o segurança, ué. Ah, chama o segurança, que é o playboy daqui, velho. Tropa Spike. Spike no chão, lado atacante. Pô, tá foda aí, ó. Não! O cara tá segurando! Chama o segurança! Baixa pra cima! Pra cima, rapaziada, pra cima! Pra cima, pra cima, pra cima! Pra cima! Chama o segurança! Pra cima, pra cima! Cala a boca, tá complicado! Cara, ajuda, chama o segurança! Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, eu falei, porra, eu falei, okay. Sai da porra da porra, pra cima, você fica trocando essa porra aí, velho, pra cima, me ajuda aí, pra cima, ô Fênix, porra, Fênix, pode, ô Fênix, joga pelo Nick, Fênix, isso, não. abre meio, tenta abrir meio, eu vou aqui, vou pra cima, e foda-se, tô com a... arma aqui de 50 balas, truta. Ah, o bicho vai pegar pra agora. Pra cima, agora vai ser pra cima mesmo. Você vai tá ver, bom, não, cima. pode abrir. Oxi, vai ter medo não, fio. Aqui, ó, aqui, ó. Olha lá, olha lá, vem sniper, pô. Me ajuda, chama segurança. Sniper é foda, pô. Não tem jeito. Você quer ajuda, chama segurança. Tem minha vida, você quer ajuda, chama segurança. Ah, segurança o quê, rapaz? Quem vai contratar o Etu? Pai, mas eu tô vivo. É, o que que tem? Eu também tô vivo. Amor, você jogo. Morreu. É, no jogo não. Ó, oh, Mena, me ajuda aí, parceiro.
Pra cima! Pra cima, minha puta! Quero ajudar a segurança, truta! Não, pra parceiro, cima. Tu tá pensando que é aqueles papagaios de feira, truta? Vem me tirar a mesma. Não, mas tá bom, mas se quer ajuda? Porra! Ô, Fênix, você quer que eu ajude você no meio? Pô, menor, tá foda aí, parceiro. Eu quero não, parceiro! Quer vir, vem, quero vir, não faz. Oxi, é porra! Tá, ainda bem, porque assim, tipo, eu não faço meu trabalho sem me pagar. Vou pagar mesmo pra tu, velho. Um tiro na tua cara, roubado. Sai da minha frente, vai. Se morrer, se morrer é gay. Morrer é gay. Ih, deixa eu me tocar então aqui. Olha esse. Ah, não, truta. Caralho, eu tô de mundo. O truta não ajuda, o truta não ajuda. Aê, porra, o cara é. Ô, truta. Cara, me ajuda já, me deu cu, velho, porra, tu viu os caras aí, pá? Pra cima, rapaziada, pra cima. Pra cima, pra cima. É pra cima mesmo, trutão. E eu preciso de recarga. Ah, vai proteger essa porra aí, quem pegou essa porra dessa boba aí, trutão, meu. Tá foda, hein. Ô, truta, pra cima. Pra cima, pra cima. Pra cima. Trabalhar em cima do jogo, né, rapaziada? Não, pra cima, independente. Que trabalho é esse, eu sou segurança, não, né? Então eu trabalho sozinho. Faz favor, hein. Vou deixar você morrer, truta, só pra não pegar essa sua arma aí. Pegar, tá duro, dorme. Alguém ali, ó. Filha da puta! Desgraçado! Pega a arma do truta, pega. Pega aí, tá duro, pode pegar, filho. Pode ter dinheiro pra gastar. Matei, Matou, matou. Aí, ó, truta, você é muito ruim, truta. Parabéns, parceiro. Eu sou muito ruim. Ô, truta, você é meu fã. Você é meu pra cima, otário. Eu sou o primeiro de baixo pra cima, animal. Sou o melhor, João. Sou o melhor? Melhor dos piores. Eu sou o melhor. Ó, você tem 7 kills, eu tenho 11, então... É, grandes coisas. Eu estou me insinuando que eu sou melhor que você. Não, não é negativo. Não, mas você tem 7 kills, eu tenho 11. O que que tem? Chupa, truta! Vai. Pra cima, só mais um para perder, tá? Vou perder logo, já tá chato. Não, truta, não tem problema, não. Mas, truta, eu quero ganhar. Não quero não, parceiro. Não dá mais não. Esquece tudo. Já chega, né, truta? Ah, porra, tá rendendo demais já, hein, pô. Tem que dormir pra acordar cedo da manhã, só não vagabundo não, rapaz. Ô, truta, mas você não fica sentado 24 horas jogando Valorant? Ah, quem fica é tu, mano. Aí vida ganha, papai e mamãe pagar tudo, água, luz, tudo. Aí, ô, rindo. Tem meio, pra cima, pra cima. Pra cima! Vambora! Cadê a porra da boa? Planta aqui, porra! Planta aí, cabeçudo. Cabeça de largado. Ali em cima, ali, caralho! Nós tá em peixe! Ah, truta. Matei, truta, matei, truta! Aê, arrombadinho! Olha, sua mãe! Olha lá, olha lá! As melanzadas é foda, só sabe zoar a mãe dos outros. Costa. Da montanha! Tá pra cima! Bora, truta, pra cima! Corre, truta, corre! Mas ô, truta, me matou! Me matou! Ah, fique tranquilo, eu mandei uma bomba semi-nuclear na caixa dele. Porra! Falou, truta! Pra cima, sempre! Pra cima! Tamo junto! Sempre, truta! Forte abraço, falou! Falou, melhor! Chato pra caralho! Pô, essa partida foi da hora, papo reto! Tiramos uma onda! Eu devia ter adicionado os parceiros. Mosquei. Mas é isso. Vou meter o cu. O que aconteceu foi isso, né? Fui hackeado. Perdi minha conta. Criei outra. Vamos pra cima de novo, né? Agora não pago porra nenhuma mesmo. Nessa porra dessa conta. Não gastou nada.
Tá ligado? Porque não, eu nunca gastei dinheiro pro jogo e nunca vou gastar. Até porque. Não é que eu não preciso. Não, eu vou gastar quando eu estiver ganhando dinheiro com internet. Aí sim. Já ganhei já também dinheiro com internet, já trabalhei, já fiz os trampos também de trabalho com internet. Tá ligado? Mas vamos pra cima, né? Vida nova, bagulho doido. Vamos de novo. Nada mudou, né? A mesma fita. Vamos pra cima, vamos ver o que, que dá. É isso aí. A rapaziada nova aí que vê nós aí, quiser seguir também, ajuda pra caralho, tá ligado? E é isso, mano. No canal, eu não sei se eu expliquei direito, vamos lá. No meu canal que eu fui hackeado, foi o seguinte. Eu tinha um canal no YouTube, de vlog, tá ligado? Nas antigas. Tinha acho que papo de uns 3 mil, poucos seguidores, 4 mil, alguma coisa assim. Nem lembro mais, faz tanto tempo. Aí nesse canal, porra, postava vídeo direto, pá, eu mesmo editava, minha edição era mais um pouco mais pá, tá ligado? Mas foi da hora mesmo. Tanto que quando eu fazia um vídeo, eu demorava papo de uma semana, tá ligado? E só editando o vídeo só, pra fazer um bagulho bem da hora mesmo, tá ligado? Não vou dizer que era edição profissional, mas pique, era próximo a do Lucas Lira, tá ligado? Não sei se você já viu, se tiver alguém acompanhando, mas era próximo, tá ligado? Então. Aí eu fui hackeado, mano. Quando eu fui ver de madrugada, os filhos da puta ligeiro, eles entram de madrugada fui hackeado, tentei recuperar e nada. Fui lá, ainda postei consegui postar um vídeo ainda falando que eu fui hackeado e pai, os caras estavam postando uns bagulho doido. Final das contas, o cara postou um bagulho lá de GTA V, tá ligado? Eu acho que pagou alguma divulgação. Fique aquela divulgação ADS, sei lá. Do Google, tá ligado? Que o cara consegue pique anúncio, fez anúncio de bagulho, porque a visualização tava subindo. Mas ele fez isso pra quê? Pra poder mais pessoas clicar no link e ser hackeado também. Aí foi nisso que o YouTube pegou e viu o bagulho, e pá, o bagulho subindo do nada. Uf, vários bagulho, conteúdo de GTA V, bagulho nada a ver, e os comentários também nada a ver, tá ligado? Aí o YouTube foi e me deu uma primeira notificação, pique. Aí depois ele postou outro vídeo desgraçado, aí me deu outra notificação. Aí quando eu podia conseguir mais postar, aí o YouTube pegou e baniu minha conta. Tirou do ar. Tentei correr atrás, mas não arrumei nada. Tá ligado? Até porque eu sou matuto nesse bagulho, nunca tinha passado por isso. Aí o que acontece? Perdi minha conta, só que aí eu larguei de mão também, não criei mais nada. Parei mesmo de vez, tá ligado? Ele não tá... Já não tava mais com vontade. Tanto quanto quando eu tinha o meu canal. Se tivesse meu canal, eu ia estar numa fita. Porque, porra, demorei pra caralho pra chegar até 3 mil inscritos, tá ligado? Demorei pra caralho mesmo, de verdade. Tá ligado? Tanto com divulgação, tanto com ajudando outras pessoas de outros canal. Em troca de divulgação, eu fazia edição, eu fazia capa, eu fazia banner, tá ligado? Já cheguei a trabalhar pra edição pra uns canal também. Já cheguei a trabalhar de edição para uma mansão, tá ligado? A mulher tinha alugado uma mansão, tá ligado? Aí um parceiro meu tinha pegado esse bico e ele passou para mim. Aí tava fazendo uma pedida de edição, só que aí eles não passaram o bagulho aqui. O bagulho que era de Free Fire, tá ligado? Aí eles não passaram o bagulho lá e a mulher pegou e cancelou, tá ligado? Mas é isso, rapaziada. É basicamente isso. O que acontece, tá pegando é isso. É nóis. Até a próxima. Amanhã eu acho que eu entro online de novo. Gastar um pouco aqui de novo. Foi da hora essa parte. Mas é isso. É nóis. Forte abraço. Até a próxima.